Os 80 internos da escola José Adriano Cordeiro, a APAE do governador Valadares, participam da primeira edição dos Jogos Internos. São mais de 10 modalidades adaptadas, né? A realização do evento termina nessa quinta-feira. Alessandra Garcia e Flávio Mota foram conferir de pertinho a turma da APAE. Tá aqui a reportagem, pode balançar. Inclusão em todos os aspectos. A condição física e intelectual aqui é um detalhe, longe de ser uma limitação. Aproximadamente 80 alunos participam dos Jogos Internos Paralímpicos da APAE, Associação dos Pais e Amigos dos Excepcionais de Governador Valadares, que acontece na sede da instituição nesta quarta e quinta-feira. 12 modalidades esportivas fazem parte do cronograma do evento. Essa é a primeira edição do evento, tá? A APAE, juntamente com seus administradores, estão promovendo esse evento aqui, com a parceria da Prefeitura. A Prefeitura está aí conosco também. E a gente está promovendo esse evento de interação, de onde todos assistidos, da parte da manhã ou da parte da tarde, vêm interagir entre eles, e eles estão junto aqui hoje para estar fazendo esse momento de lazer, esse momento de jogos. Lembrando que não são jogos competitivos, tá? São jogos de participação, e todos os jogos eles são adaptados, têm adaptação em cima dos limites de cada assistido. E esporte combina com torcida e gente tietando. Conceição registrou cada participação do filho, o João. A dona de casa não poupou o orgulho da evolução que o garoto dela vem apresentando. Ele não fazia nada, né? Não tinha, assim, como fazer. Ele gosta de todo tipo de esporte aqui, né? E aqui está tendo essa oportunidade de crescer. Já vai para 12 medalhas, né, que vai ganhar hoje. E não é uma alegria tão grande, é um prazer tão, sabe, é uma satisfação enorme estar aqui, participando com eles, né, cada uma medalha, cada um gesto deles aqui é muito importante para nós, né. Valesca também tava que era só felicidade. Os dois filhos dela, que possuem transtorno do espectro autista, nos graus leve e moderado, participaram das várias atividades para a felicidade da mamãe coruja. Me enche de orgulho, né? Assim, eles batalham muito o ano todo, treinam bastante, fazem muitas coisas aqui na APAE, e ver eles fazendo, participando da forma como estão fazendo, enche a gente de orgulho, né? Um dos filhos da Valesca, o Anthony, de 9 anos, estava ansioso para entrar no tatame. Ele entrou, enfrentando o irmão mais velho. Todo mundo na APAE é diferente de todo mundo. Ser diferente é muito bom. É? É. Que legal! Essa é a primeira edição dos Jogos Paralímpicos da APAE aqui de Governador Valadares, e as modalidades acontecem em vários ambientes de forma simultânea e também alternada. Neste momento aqui mesmo acontece o showdown, que é um tipo de tênis de mesa adaptado para pessoas cegas, e também aqui a sinuca. E o legal é que todos os alunos podem participar de quantas atividades eles quiserem. O ideal é que eles participem o máximo possível para se desafiar e experimentar novas possibilidades dentro do esporte. Estou achando ótimo. Por quê? Porque eu gosto desses esportes, tipo, para exercitar o corpo. Eu consigo brincar mais, eu consigo ficar perto dos meus amigos. O judô foi uma das atividades com mais participação e vibração. A cada chegada de um colega ao grupo era celebrada como uma vitória. Uma verdadeira aula de como as diferenças só dividem aqueles que precisam de humanidade. Eles aprendem a respeitar, eles aprendem a respeitar as dificuldades deles e dos colegas e evoluem no esporte como qualquer outra pessoa. É satisfatório, não é? Muito satisfatório. Esporte é bom, aí a luta aí faz bem pra gente, lutando. Ah, medalha de ouro pra APAE aí, ó. Sensacional a iniciativa, muito bom mesmo.